Glória a Deus. Glória a Deus. Quero cumprimentar os irmãos com a paz do Senhor Jesus. E eu gostaria de, nessa tarde, compartilhar uma palavra com você, que o Senhor ministrou no meu coração. Eu gostaria de falar sobre imunidade espiritual. Como está a sua imunidade espiritual? De que forma você tem cuidado da sua vida espiritual? Porque nós já sabemos que nós somos trino, corpo, alma e espírito. Se você ficar sem se alimentar, você vai ficar uma pessoa fraca e vulnerável, porque o seu corpo precisa de alimento. A nossa alma precisa também de alimento. O nosso espírito precisa também de alimento. Quando nós lemos a palavra do Senhor no livro de Gênesis, na viração do dia, o Senhor descia todos os dias para falar com Adão, para alimentar a alma e o espírito de Adão, porque a carne ele alimentava com as frutas que ele comia do jardim. E aí eu fico pensando como nós estamos cuidando da nossa imunidade. Tenho ouvido muito falar, tem muita coisa na internet sobre como você está imune desse vírus que tem assolado a nossa nação. Lavar bem as mãos, usar álcool em gel, usar a máscara, tudo isso é louvável. Nós temos que cuidar mesmo. Mas eu quero saber como você tem cuidado da sua vida espiritual. Tá certo que essa pandemia trouxe uma desestabilidade muito grande para muitos, mudou a rotina de muitos, local de trabalho de muitos, a vida que se levava não é mais a mesma. Então, os cuidados que se tinha antes, agora então eles estão maiores com a nossa saúde física, mas a saúde espiritual, você tem cuidado dela? Se antes você orava, agora em casa, como é que está? Ou você tem deixado se levar pelas distrações que a internet, a televisão tem nos anunciado, tem nos propagado? É por isso que eu quero falar sobre imunidade espiritual. A palavra do Senhor diz no livro de Efésios que nós devemos nos revestir de toda a armadura espiritual, para que possais estar firme contra as ciladas e as astutas do diabo. Nós sabemos que ele é terrível. A própria palavra diz que ele veio para matar, roubar e destruir. Então nós devemos cuidar da nossa vida espiritual, para não cairmos na cilada do diabo. Nós devemos estar espiritualmente imunes para conseguirmos vencer as suas astutas e as suas ciladas. E como é que nós conseguimos isso? Primeiro, você alimenta a sua vida espiritual com a palavra de Deus e o seu espírito com a oração. Você tem orado a Deus? Você tem meditado na palavra de Deus? Como é que está o seu relacionamento com Deus? Se você está fraco, se você tem se alimentado muito pouco, eu preciso te informar que você está com a sua vida espiritual vulnerável. Está na hora de acordar e está na hora de você se imunizar, meditando na palavra de Deus, se colocando na presença dele em oração, para que possais estar firme contra as astutas ciladas do diabo. Deus abençoe que você possa ter uma tarde maravilhosa na presença dele. Fique com essa palavra.